Boa noite, companheiros e companheiras. Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas a mais um ao vivo da TV FUNEC, esse espaço de comunicação do Fórum Nacional da Educação do Campo, que vem se constituindo como um espaço de memória audiovisual e de debates importantes, né, sobre temas diversos que nos interessam, que interessa a nós, educadores e educadoras do campo. Nós já estamos aqui com a nossa sala montada, com a nossa principal convidada de hoje, que é a Roseli. E antes da gente começar esse bate-papo sobre a função social das escolas do campo, vale lembrar que este espaço, né, para que ele se mantenha vivo, é necessário que as pessoas se inscrevam no canal. Então, você que não é inscrito, né, aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho que tem aí do lado para receber as notificações. E depois dessa live, é fundamental que vocês possam compartilhá-la para chegar ao máximo de educadores, já que nós vamos fazer um debate tão importante e necessário. Então, mais uma vez, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. A gente já viu que tem muita gente mesmo, vários estados já se manifestando ali, mandando um olá. Entre um bloco e outro de questões, a gente vai aí mandar um alô para os estados, né, para o pessoal. Mas no início desse ao vivo, então a gente gostaria de mandar um salve geral ao grupo MST Zap Escola, um grupo que foi criado recentemente, um grupo no WhatsApp com vários educadores de todos os estados do Brasil. Então, vocês que são os educadores aí do MST Zap Escola, sejam bem-vindos e bem-vindas também a essa live. Se você quer fazer parte do MST Zap Escola e atua em escolas de assentamento, fala lá com seu coordenador e coordenadora do setor da educação do movimento para que possa, então, te adicionar nesse grupo que tem como objetivo ser um espaço de subsídio aos educadores da reforma agrária. Então, um espaço super importante para a gente estar aí conectado, nacionalmente, os educadores das escolas de assentamento. Então, faça você também parte do MST, Zap Escola. Gente, pois bem, já estamos com Roseli aqui e nós também temos um convidado que, antes da gente começar o nosso debate, vai dar um recadinho super importante para a gente, que é sobre a expressão popular, o Clube do Livro. Então, seja bem-vindo, Miguel, que pudesse, então, aí, antes da gente passar para a Roseli, falar um pouco o que é o Clube do Livro e qual a importância de nós, educadores, estarmos, fazendo parte do Clube do Livro. Então, seja bem-vindo, a palavra está contigo. Obrigado, Erivan. Boa noite, companheiros e companheiras. É muito com muita alegria que eu estou aqui hoje, né, para poder falar rapidinho com vocês sobre a nossa editora, Editora Expressão Popular, e sobre o Clube do Livro. Bom, vocês já devem conhecer a expressão popular, mas não vale lembrar, é sempre bom lembrar que a expressão completou esse ano 21 anos de existência, com mais de 600 títulos publicados. Qual que é o nosso principal objetivo desde que a gente surge? É produzir livros que contribuam para a compreensão da nossa realidade e que também nos ajude a transformá-la. Então, a expressão sempre se dedicou à produção desse tipo de livro. E com uma coisa bastante importante no nosso país, que é sempre produzir livros baratos, que tem um preço baixo, porque a gente sabe que o preço do livro é um impeditivo para que as pessoas, que os trabalhadores e as trabalhadoras tenham acesso a esse produto tão importante. Então, a gente organiza as nossas publicações em torno de quatro eixos, né? Um dos eixos é o clássicos do marxismo, então recupera a produção teórica dos trabalhadores ao longo da história. Um outro eixo é o luta de classes contemporâneas, com títulos que nos ajudam a compreender como é que é a dinâmica da luta de classes no nosso país hoje e no mundo também. E outros dois, que vão ser temas aqui da Roseli, imagino, que é o eixo da agroecologia. Né? Então, como é que a gente consegue ter elementos teóricos para construir essa nova matriz teórica, matriz produtiva, que não esgote o nosso planeta, que respeite a natureza e o ser humano, e o eixo da pedagogia socialista, que interessa diretamente aqui, né? Que no qual a gente publica não só textos diretamente de pedagogia, como, por exemplo, o livro da Roseli, A Pedagogia do MST, que esse ano completa 20 anos da primeira edição, né? Ou mesmo usou a outra série, Caminhos para a Transformação da Escola, no qual temos vários textos
falando sobre a educação do campo e reflexões em torno disso, mas também textos de literatura, textos sobre arte, ou seja, como é que nós conseguimos construir um novo ser humano para a nova sociedade que nós precisamos. Bom, desde 2007, a gente, na Expressão Popular, criou uma iniciativa chamada Clube do Livro, que imagino que muitos de vocês também já devam conhecer. E qual que é a proposta do Clube do Livro? É que a gente, todo mês, os participantes do Clube do Livro recebam em casa um kit da Expressão Popular, que consiste em um lançamento da Expressão Popular e um desses quatro eixos que eu mencionei anteriormente, junto com um dossiê do Instituto Tricontinental de Pesquisa Social, que trata de questões importantes para os trabalhadores em nível mundial, né? Então, a questão da mineração na África, a reforma agrária no Brasil, enfim, uma variedade de temas. E junto também um postal, um cartão postal e um marcador de páginas. E qual que é a ideia desse Clube do Livro? É que por meio dessa assinatura, você recebe diretamente na sua casa esse livro, né? Esse kit, todo mês. E cada mês é um livro diferente. Agora, em maio, o livro que a gente publicou no Clube do Livro é a nossa primeira homenagem ao centenário do professor Florestan Fernandes. É um livro que trata da questão da universidade. O título é Universidade Brasileira, Reforma ou Revolução? Ou seja, como é que esse grande sociólogo, o maior sociólogo brasileiro, e um ferrenho defensor da educação pública, pensou sobre o papel da universidade, né? E como é que essa universidade tem que estar a serviço do povo brasileiro, né? Então, essa é a reflexão que o Florestan traz nesse nosso livro de maio, tão importante nesse momento que a gente vive. Bom, já para ir concluindo, nesses 3 anos de existência do clube, a gente quer reafirmar o nosso compromisso com essa produção de livros que vão ajudar a construir uma sociedade mais justa. E aí, vocês, como educadores e educadoras, sabem da importância do estudo e do livro, e também da dificuldade de desses livros chegar até vocês. Então, a gente pede que vocês divulguem a iniciativa do Clube do Livro para quem ainda não a conhece, que vocês, os que já são assinantes do Clube do Livro, que se reúnam, ainda que virtualmente, organizem grupos de leitura para poder construir o conhecimento coletivamente, e que a gente faça essa iniciativa alcançar cada vez mais pessoas. Atualmente, nós somos em torno de 1.500 pessoas dentro do Clube do Livro. Nossa proposta é que a gente chegue a cada vez mais. Então, divulguem, participem do Clube do Livro, se organizem para fazer as leituras. Tudo isso se faz pela internet, é só entrar no site da editora, que é expressãopopular.com.br, e daí ali tem a aba do Clube do Livro. Então, só para dizer que, para finalizar, que um dos principais fundamentos, um dos principais valores que construiu a Expressão Popular foi o da solidariedade. A gente só conseguiu esses 21 anos de existência porque a gente contou com a solidariedade de muitas e muitas pessoas, né? E a gente conta também com a solidariedade de vocês divulgando e participando desse nosso Clube do Livro. Muito obrigado, Erivan. Muito obrigado a todos. Um bom estudo para todos. Muito obrigado, Miguel. Tá, valeu pela participação aqui no nosso TV Fonec. E lembro também que a gente acabou de postar aí no chat de mensagens, tá, o link direto do Clube do Livro. Você clica aí, vai lá, se inscreve, tá, e a gente segue aí nessa batalha das ideias, fortalecendo a editora. Mais uma vez, muito obrigado, Miguel. E sem mais delongas, nós vamos começar então o nosso debate. Nós já temos mais de 520 pessoas assistindo simultaneamente. Você que está assistindo agora, dá um clique aí, tá, no joinha, né, para a gente fazer com que esse vídeo ele possa chegar para mais pessoas. Então, mais uma vez, sejam todos bem-vindas. Depois a gente vai anunciar, então, aí outros companheiros estão passando aí, companheiros históricos na luta da educação do campo. Um salve, um abraço geral para os camaradas da Contag. Bem-vinda, Roseli, à TV Fonec. A gente passa de antemão a palavra para você. A ideia é que tem uma exposição de uns 35 minutos e a gente segue para questões e vamos um pouco dialogando. Então, seja bem-vindo à nossa TV Fonec. Todo mundo estava extremamente ansioso por esse debate sobre a função social das escolas do campo e a palavra está contigo. Ok. Muito obrigada, Erivan. Primeiro, saudações muito fraternas nesse momento.
para quem está participando, quem está acompanhando esse, na verdade, um novo círculo de diálogo da educação do campo, que a gente vai construindo a partir dos limites e das possibilidades da situação em que nos encontramos agora. E uma saudação especial para todos, todas, educadores e educadoras das escolas do campo, na sua imensa e bela diversidade, e também para os estudantes, as estudantes e os docentes dos nossos cursos de formação de educadores e educadoras, especialmente a nossa grande conquista, a licenciatura em Educação do Campo, porque esse povo é a força material da nossa resistência ativa nas várias escolas. E, a pedido, uma saudação a esse novo grupo, dessa nova era de comunicação, esse grupo chamado MST Zap Escola, que parece que já está funcionando, não tenho muito traquejo com esse tipo de tecnologia, os que me conhecem sabem, mas muito bom que a gente possa, de qualquer maneira, da melhor maneira possível, estar conectado, e isso é muito bom. Vejam, eu peço um perdão antecipado pela falta de traquejo com essa tecnologia, que talvez dificulte um pouco a comunicação, mas, enfim, vamos ver o que a gente consegue. Aqui organizei alguns pontos para essa apresentação sobre esse tema, e desde já agradeço a oportunidade desse aprendizado, mas me desculpem se a comunicação, enfim, eu vou tentar pensar o seguinte, vou imaginar que vocês todos estão aqui na minha frente me olhando, porque acho que a gente acostumou bastante com a presença, né, com o olhar, a presença calorosa das pessoas, então a gente precisa imaginar que elas estão aqui, enfim, mas esse é o nosso momento. Um destaque ainda inicial que eu gostaria de fazer, destacando a importância dessa construção que nós batizamos de FONEC, o Fórum Nacional de Educação do Campo. É muito importante ver como ele vai se consolidando e vai se recriando nas formas organizativas e nas formas de comunicação, para que nesse momento que nós atravessamos, nos ajude a construir essa unidade de análise tão importante para que na diversidade das nossas tarefas, das nossas ações, das nossas organizações, dos nossos espaços, nós possamos ter uma unidade política fundamental para esse momento, e o FONEC está sendo uma ferramenta que nós precisamos continuar cultivando e fortalecendo com muito carinho. E, ao mesmo tempo, sobre como nós podemos incluir nessa proximidade solidária que a gente tem tentado fazer como seres humanos nesse momento, que nós possamos incluir o desafio de, usando uma expressão do Pepe Mujica, que achamos bonita, ele falou no outro dia, numa entrevista, do desafio de cavalgar território adentro de nós mesmos. Um momento de cavalgar território adentro de nós mesmos. Acho que esse é um belo desafio que nós também temos nesse momento, nessa circunstância que nós estamos, no sentido de dialogar com a nossa própria história, história pessoal, história coletiva, buscando fazer um balanço, mas especialmente buscando os fundamentos do que nós fazemos, os fundamentos do que nós somos, para a gente compreender melhor o papel que a gente pode ter nessa quadra da história, como pessoas, como coletivos, como organizações, como movimentos, distinguindo aquilo que é essencial, daquilo que é secundário
nas tantas coisas que fazemos e temos nas nossas circunstâncias de trabalho, de vida. E também percebendo a preparação formativa que a gente ainda precisa para poder cumprir bem as tarefas que nos cabem. Me parece um desafio importante desse período. O nosso tema aqui, função social das escolas do campo. E eu gostaria de antecipar aquilo que eu gostaria de passar como mensagem principal dessa apresentação. Gostaria de falar dela primeiro, para depois, ponto a ponto, a gente ir construindo o raciocínio no tempo que nós temos aqui e no diálogo que a gente poderá fazer na sequência. Qual é a mensagem principal que eu gostaria de compartilhar, de dialogar com vocês sobre isso? A mensagem principal é chamar a nossa atenção para a tarefa grandiosa que as escolas do campo têm, podem ter hoje. E uma tarefa que é específica delas, específica das escolas do campo, mas que talvez muito mais do que em outros momentos da história, pode fazer uma diferença imensa para o conjunto da sociedade. Por isso mesmo que hoje lutar pelas escolas do campo é uma luta específica nossa, mas é uma luta de interesse geral da sociedade, pelo menos daqueles que nessa sociedade representam o polo do trabalho, daquele que pode construir o necessário para superar essa situação geral em que o mundo se encontra, que a sociedade se encontra. E qual é essa tarefa? Ou por onde passa essa tarefa? E aí vou repetir mais uma vez, porque talvez durante um bom tempo ainda nunca será suficiente repetir isso. A tarefa grandiosa das escolas do campo, no momento de hoje, passa pela capacidade de estabelecer um vínculo entre o projeto educativo que acontece, que se desenha e acontece, se realiza em cada escola, com a grande questão da atualidade, que é a emergência, a construção e a consolidação do que é chamado de agroecologia. Agroecologia conectada com a base camponesa. Agroecologia, agricultura camponesa. O vínculo dessa questão, e isso depois vamos conversar melhor, mas isso eu gostaria de deixar frisado. A agroecologia, vista em uma perspectiva adequada, é a grande questão da atualidade. Roseli? Sim? O pessoal está dizendo que está um pouco baixo, então tenta projetar um pouco mais a voz. E o pessoal também, como a gente está com esse problema de áudio, também aumenta os seus volumes aí, porque algumas pessoas que estão escutando bem, outras disseram que está um pouco baixo, então projeta um pouco mais a voz. Certo. Eu terminei dizendo que eu gostaria de chamar a atenção que a agroecologia na conexão agricultura camponesa é a grande questão da atualidade. Para o campo, no campo, mas não só. Para o conjunto da sociedade.
essa tarefa que as escolas têm de vínculo que pode ser grandiosa, ela passa por conseguirmos encontrar a perspectiva mais adequada tanto para o tratamento da agroecologia como para o tratamento político e pedagógico da tarefa específica educativa da escola. Tratamento político e pedagógico da agroecologia, da tarefa da escola. Perspectiva adequada ao nosso tempo histórico. E ainda frisando nessa mensagem principal, o que eu gostaria de destacar é que muitos de nós já trabalham com isso há algum tempo, já buscam fazer essa conexão entre a escola, o seu entorno, os processos produtivos, a agricultura, agora a agroecologia. E é exatamente por conta de práticas ricas que nós temos que a gente consegue fazer essa análise sobre a função social das escolas do campo. Porém, talvez, para nós pensarmos, talvez essa tarefa esteja tomando uma dimensão maior do que o nosso preparo atual dê conta. Por isso que é um grande desafio desse período que nós estamos atravessando, e especialmente em nosso país, nós estamos falando aqui, né, algo que é do mundo, mas na peculiaridade da situação e da realidade que nós atravessamos aqui, é um desafio e nada pequeno que a gente possa dedicar a nossa energia vital, pelo menos em igual proporção, na luta contra tudo aquilo que nos impede de realizar a tarefa que nós precisamos realizar, mas igual tamanho de energia na construção da tarefa mesma, que não nos distraiam dela, porque essa é uma tarefa nossa e não será daqueles, daqueles que tentam criar os obstáculos para que o nosso trabalho siga na direção que precisa seguir. E exatamente a tarefa das escolas do campo no vínculo com os processos vivos de construção que existem no seu entorno, esse vínculo das escolas com esses processos pode, na verdade, ser uma contribuição importante das escolas do campo para a reconstituição da própria função social das escolas em geral, porque essa função social tem sido deteriorada, corroída, desintegrada pela insanidade e pela perversidade que o sistema do capital cada vez mais coloca sobre todas as escolas. E isso é muito sério, porque a gente fala em função social, logo podemos desenvolver um pouco mais sobre isso, mas a gente fala em função social, e a função social, ainda que tenha dois lados, existe um fio de navalha para que se possa continuar dizendo que o que se pretende para as escolas é uma função social. Nós estamos atravessando um momento que, na verdade, o que se pretende para as escolas não pode ser chamado de função social, à medida que quebra o padrão mínimo de sociabilidade necessário para garantir a vida social. Nós estamos atravessando uma crise grave em relação ao que se está tentando fazer com a educação, com as escolas.
e digo que uma das formas de nós enfrentarmos essa situação é exatamente não pararmos a construção daquilo que substitui isso que, na verdade, se tenta impor para as escolas. É, essa é a mensagem central e eu gostaria de trabalhar alguns pontos compondo esse raciocínio no tempo que for possível aqui. Um primeiro ponto para chamar atenção, que quando a gente fala em função social das escolas, nós estamos nos referindo a qual é o lugar da escola, qual é o papel que ela tem nas relações sociais. Ou seja, nós podemos refletir e discutir sobre a escola sob vários pontos de vista. Quando a gente fala da função social da escola, nós estamos nos referindo, no fundo, à pergunta o que a sociedade ganha tendo escolas? O que a escola coloca para as relações sociais? E, evidentemente, que numa sociedade cindida, numa sociedade de classes, essa questão se coloca de maneira diferente se respondida por um polo ou por outro. Mas, na verdade, nós estamos tratando das finalidades da escola. E essa é uma questão antiga e ao mesmo tempo, atual. Ou seja, há muito tempo se fala a educação do campo, o próprio percurso da educação do campo se constitui na discussão da função social das escolas do campo. Lutamos por escolas porque acreditamos que as escolas têm uma função social. Porém, a nossa sabedoria é buscar entender essa questão, discutir essa questão na perspectiva adequada a cada tempo histórico. O que é uma perspectiva adequada? Perspectiva adequada é aquela que nos permite olhar as questões do dia a dia, do cotidiano pedagógico, de planejamento, de construção de projeto político-pedagógico, das aulas, do ambiente educativo, enfim, as questões que nos ocupam no dia a dia das escolas, que a gente consiga pensá-las em diálogo com as questões que o tempo histórico coloca com força para nós. Ou a gente poderia usar a expressão do Paulo Freire, questões epocais, nos fala Paulo Freire. Que o nosso trabalho, no dia a dia, no local, de acordo com a nossa realidade, com a nossa diversidade, ele precisa ser feito ao mesmo tempo conhecendo e analisando o local que nós temos, as circunstâncias que nós temos, os sujeitos que nós somos, mas sem deixar de dialogar com as questões epocais ou as questões que a nossa época nos coloca. E vejam que, quando a gente fala na função social da escola, só fazendo essa vinculação, na verdade, nós estamos trabalhando no plano do direito, que é tão caro para nós e que tem sido, inclusive, discutidos em outros momentos aqui da própria TV FONEC, justamente porque os direitos estão em perigo. Quando a gente fala em função social, nós estamos trabalhando com a noção de direitos do ponto de vista coletivo, pensando quando que um direito de uma pessoa pode ser para o bem de todos. E, por isso, ele se torna, ou pode se tornar, uma luta de todos. Penso que essa tem sido a perspectiva da educação do campo. Mas, avançando, que o nosso tempo é curto aqui, o que eu gostaria de chamar especial atenção para explicar a mensagem inicial colocada
e me digam no diálogo se concordamos com essa análise, com essa visão. Na verdade, hoje, a grande questão que o tempo histórico nos coloca a todos é a possibilidade de uma transformação do sistema social que nós temos. A crise estrutural do capitalismo, do modo de produção capitalista, da sociedade capitalista, do modo de vida capitalista, é a grande questão da realidade atual. E uma crise que vem se aprofundando tanto, que tem contradições tão explosivas quando se pensa no trabalho, quando se pensa na natureza, quando se pensa na saúde das pessoas, contradições tão explosivas, que a transformação desse sistema, a transformação do sistema social capitalista, ele se movimenta de um projeto longínquo, de um objetivo lá na frente, para uma necessidade social, uma necessidade política, ética, uma necessidade de sobrevivência do próprio planeta. Vejam que até mesmo a linguagem trágica de um vírus letal que coloca o fio de navalha, vida e morte, em todos os cantos, todas as pessoas, esse próprio vírus vem tentando gritar uma mensagem que é: transformemos esse sistema insano e injusto antes que seja tarde demais para todos. A questão é que a mensagem que o próprio vírus traz, mas que outras tantas situações que acontecem no mundo, que acontecem ao nosso redor, essa própria mensagem, ela é ouvida com códigos diferentes, dependendo da posição dos ouvidos. Então, quando a gente fala que a transformação do sistema capitalista está na agenda e não mais no projeto, em algo longe, isso não quer dizer necessariamente que o capitalismo esteja às vésperas de sua destruição ou de sua derrubada. O que nós estamos dizendo é que os próprios intelectuais orgânicos do capital já estão anunciando o fim do capitalismo como nós o conhecemos. E o fim do capitalismo como nós o conhecemos pode ser, no caminho de transformações que retardem ainda mais a construção do tipo de sociedade que nós colocamos, desde o ponto de vista do trabalho vivo e da sua personificação de classe, do tipo de sociedade que nós colocamos no horizonte. Pode ser outra coisa. A tendência é que seja outra coisa. Mas a história, o ciclo da história, o círculo da história está em aberto. A questão é que, para nós entendermos
daí, aonde isso chega e como é que a gente chega na escola e como é que a gente chega no campo, vejam bem, a mudança do sistema está na agenda. Mas o sistema somente será radicalmente superado se o seu motor for substituído. Qual é o motor do sistema social? De qualquer sistema social? É o modo de produção da existência material das pessoas. É o modo de sustentação da vida. Em outras palavras, é a forma como o trabalho humano se organiza para dar conta das necessidades da sobrevivência humana. Enquanto não houver um substituto para o tipo de lógica que é a lógica da produção capitalista, essa relação de exploração entre capital e trabalho, relação de exploração, ser humano, natureza, etc., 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 essa análise que nós temos, enquanto não houver uma substituição desse motor, a tendência é que se busquem alternativas de transformação do sistema para que a lógica mesma fique intocada. E é muito interessante perceber como existe entre nós, existe no círculo geral da sociedade, muitas pessoas que, enxergando a dramaticidade da situação, da realidade social que nós temos, o aumento da miséria, a desigualdade galopante, chegando a níveis insustentáveis, muitas pessoas o que fazem? Agora mesmo, a propósito da pandemia, se multiplicam análises ou chamamentos, reflexões, apelando para apelos morais, apelos éticos, apelos de consciência, apelando, no fundo, para a humanização do capitalismo ou a consciência ambiental, temos que cuidar um pouco mais da natureza, apelos para que a coisa fique diferente do que é. Mas, na verdade, se não existe uma força material que sustente apelos de consciência, na verdade, os apelos de consciência não conseguem incidir na realidade. Para quem conhece, e aí nós temos, né, todo o ferramental teórico, Marx dissecou o capitalismo com precisão cirúrgica, para usar a linguagem do momento, com precisão cirúrgica. Quem conhece a lógica do sistema capitalista sabe que não é possível humanizar o capitalismo, que não é possível no capitalismo uma relação ser humano-natureza que possa ser efetivamente sustentável, sustentável para todos os seres da natureza, onde se inclui o ser humano. Bom, onde é que eu quero chegar com essa reflexão? É que existe, neste cenário que nós temos, uma outra novidade histórica, e essa nos diz especial atenção, porque tem a ver diretamente, então, com o nosso trabalho. Qual é a novidade histórica dentro dessa mesma questão? É o lugar do campo. É o lugar do campo neste cenário, contrariando, talvez, algumas análises ortodoxas que já se fizeram sobre isso. O lugar do campo e, em particular, a potência da agricultura camponesa
vinculada a essa construção histórica da agroecologia, um lugar que pode fazer diferença nesse desenlace, se não nesse momento, no processo histórico que teremos pela frente. Veja, gostaria de chamar a atenção que nós podemos olhar para esse lugar do campo e a questão da agroecologia desde dois pontos de vista igualmente importantes e necessariamente articulados. O primeiro ponto de vista é mais imediatamente perceptível, e ainda mais nesse período da pandemia, imediatamente perceptível, embora não por todos, e ainda por muito menos gente do que nós temos o dever de ajudar a que olhe nessa perspectiva, que é a força subversiva de uma forma de produção de alimentos, lembrando que alimentos são necessidade de primeira ordem em qualquer sistema social, a força de uma forma de produção de alimentos que pode fazer diferença na vida de todos, pela lógica em que ela é produzida, porque ela se junta com a questão da saúde, ela se junta com uma forma diferente de trabalho, ela pode ser uma alternativa real para a fome que ainda atormenta tanta gente em tantos cantos do mundo, no pleno século que nós estamos. Nesse período de pandemia, não precisamos nos alongar disso, já falamos sobre isso aqui, é algo que está muito presente, acho que nos nossos diálogos, nas nossas práticas, enfim, nas coisas que têm aparecido, o destaque, a importância da agricultura camponesa no sentido da alimentação que pode ser partilhada nesse momento. E essa força a gente pode, inclusive, medir pela força que o agronegócio coloca em tentar dizer para todo mundo que tudo isso é agronegócio. Ou seja, num momento como esse, a única forma do agronegócio ficar em evidência do ponto de vista humano, das necessidades humanas, é se ele convencer as pessoas de que todo esse processo da agricultura camponesa e toda a solidariedade que está posta nesse momento, que toda essa construção, isso é agronegócio, porque toda a agricultura é agronegócio. Nós sabemos que não é. Muita gente ainda não sabe que não é. Então, vejam, chamo atenção já aí para uma tarefa educacional importante e uma tarefa educacional que a escola pode ajudar a cumprir, que é exatamente desvelar, chamar atenção das pessoas, do conjunto da sociedade, e dos próprios camponeses e camponesas, na sua diversidade, de que lógica é essa? Que diferença é essa? Uma diferença que está na produção, mas não está só no jeito de trabalhar e produzir, porque é um jeito de produzir que acaba gerando um outro jeito de olhar a vida, de olhar as necessidades humanas, um outro jeito de viver. A força das comunidades camponesas são algo que
tem lições a dar para o futuro que nós queremos construir. Na verdade, a individualização que cai, que decaiu, que desintegrou para um individualismo absoluto e exacerbado na sociedade capitalista, ela tem um antídoto real, vivo, nas comunidades que se mantêm como comunidades que avançam para trabalho coletivo, para trabalho associado. Isto é materialidade de uma forma de produção que mostra elementos de mudanças importantes. Mas eu gostaria de chamar a atenção, porque meu tempo já vai indo, de um outro plano que nem sempre tem sido discutido quando se fala em agroecologia, e eu gostaria de trazê-lo aqui porque justamente talvez seja um dos que mais importe para pensar a tarefa específica da escola em relação à apropriação dos conhecimentos da agroecologia a partir das práticas da agricultura camponesa. Qual é o outro ponto de vista para a própria agricultura camponesa, para a agroecologia, que a gente somente alcança se for atrás dos fundamentos da agroecologia? Fundamentos no sentido do que ela essencialmente é, que ela necessita ser, pela natureza do que ela mexe, mesmo que ela ainda não se realize em cada uma das práticas particulares onde ela acontece. Quando nós buscamos os fundamentos da agroecologia, a gente começa a puxar o fio que nos mostra que, embora a agroecologia se realize e que precisa ser massificada no sentido de ser um movimento de massas, múltiplas, cada vez mais diversas e múltiplas práticas, ela precisa disso, ou seja, o vínculo agroecologia-agricultura. Mas quando nós vamos aos fundamentos da agroecologia, o que a gente encontra é uma forma de trabalho humano que talvez não sirva apenas para pensar a agricultura, mas que traz elementos que nos permitem pensar numa outra forma de produção. Por isso que eu coloquei que hoje, quem trabalha no campo, quem está na ponta avançada da construção de uma agricultura e da agroecologia que assume a perspectiva também adequada de dialogar com estas questões do tempo histórico, estas pessoas que estão neste lugar e nestas práticas, elas detêm uma força material que lhes permite enxergar a mudança de motor do sistema. Lhe permite enxergar justamente se construirmos com elas, conosco, que trabalhamos nesse espaço, esta perspectiva de buscar os fundamentos da coisa. Não temos tempo aqui de desenvolver toda essa análise,
mas gostaria de deixar essa questão para que a gente possa pensar sobre ela e aprofundar sobre ela, porque justamente eu falava que as escolas precisam entrar em processos que busquem esses fundamentos, porque esses fundamentos da agroecologia, essa forma, na verdade, de entender o que significa o trabalho humano na relação com a natureza, quando a gente consegue transcendê-lo da forma capitalista que ele está posto e que, às vezes, a gente sequer consegue imaginar que possa ser diferente. Quando nós tentamos fazer essa busca, esse raciocínio, o que nós nos deparamos com a necessidade de conhecimentos, tanto das ciências naturais quanto das ciências sociais, e efetivamente articulados entre si, que são justamente os conhecimentos que precisam estar no plano de estudo das escolas, da educação geral, que todas as pessoas precisam ter para entender tudo isso, ser sujeito do processo. E nós temos, vejam que essa questão traz junto, traz embutido um desafio, uma tarefa educacional grandiosa. Vejam, eu gostaria de chamar a atenção, eu não estou afirmando aqui, nós não estamos dizendo que a agroecologia, a agricultura camponesa em si mesmas já são a transformação do sistema. Isso seria um equívoco. Isso, assim como quando nós discutimos a educação do campo, a escola do campo, o quanto consideramos equívoco quando a gente pensa em algo paralelo, como se a gente quisesse se desprender da realidade mais ampla onde nós estamos. Não, gostaria de deixar isso bem frisado. A visão de agroecologia, de agricultura camponesa, que pode fazer diferença na construção de alternativas para a transformação do sistema, é exatamente a visão que consegue conectar organicamente a agroecologia, a agricultura, com as questões da totalidade mais ampla, entendendo as próprias determinações que impedem que a agroecologia se realize na sua essência enquanto estivermos sob a regência do modo de produção capitalista. Ou seja, nós precisamos entender esta lógica de por que a sociedade capitalista ou o modo de produção capitalista é incompatível com a reconstrução ecológica verdadeira e efetiva da agricultura, como de outras indústrias. Por que é incompatível? Por que não basta apelar para a consciência das pessoas para que façam isso? Não basta isso. A lógica impede. E é essa compreensão que nós precisamos, que quem trabalha com esses processos avance, tenha, exatamente para poder situar a contribuição que pode dar desde a prática que realiza. Ou seja, e acho que o tempo vai fechando, pelo que eu olho aqui no relógio, mas só queria fechar o raciocínio. As escolas do campo, a função social das escolas do campo hoje passa por ajudar nesse avanço, na massificação das experiências
E aqui a gente pode usar a palavra massificação no sentido do Paulo Freire. Ele fala em linha de massas. Linha de massas significa dizer quando alguma coisa grande que envolve muita gente acontece, mas que, ao acontecer, já coloca as pessoas envolvidas como sujeitos do processo e sujeitos do conhecimento necessário para que estas práticas avancem. É isso que nós queremos dizer com a tarefa que nós temos, tarefa educacional, e que a escola não realizará jamais sozinha, mas que a escola pode ajudar à medida que se vincule com esses processos vivos e potencialize pedagogicamente esses aprendizados de todas as naturezas, de todas as dimensões da vida, potencialize isso no ambiente educativo da escola, no plano de estudos, na forma de tratar o conhecimento dentro da escola. E, finalizando aqui, depois podemos continuar esse diálogo, mas chamando a atenção do óbvio. Não fica nada difícil perceber a quantos quilômetros luz nós estamos quando a gente fala dessa tarefa da escola de ajudar na construção de alternativas de transformação de um sistema social, sem considerar que a escola vai fazer isso, mas a escola entrando nesse processo de construção, estamos a quilômetros-luz de testes de avaliação, de exames, de preparação, de aulas à distância, dos testes padronizados, dessas coisas todas, desses mecanismos todos que estão sendo colocados para engessar e amarrar as escolas, todas elas, não só as do campo, todas elas. Mas, no campo, nós não podemos desperdiçar a força material que está no nosso entorno, que está em nós, para que a gente possa, na reação a tudo isso que não é educação, que é mera tentativa de preparação de mão de obra servil, escrava e explorada, que a gente possa ter o contraponto, que a nossa resistência principal seja trabalhar pela construção desta outra escola, a partir das circunstâncias que nós tivermos a nosso disposição. Talvez possamos discutir em outro momento que isso tem a ver, na verdade, quando a gente discute o papel das escolas, nós estamos no âmbito da educação do campo, nós estamos no âmbito do FONEC, e é muito importante a gente pensar a responsabilidade de quem trabalha também com a formação de educadores e educadoras, para que estas questões possam ser da agenda do nosso trabalho, dos nossos cursos, na subversão absolutamente necessária do caminho que o sistema atual, em crise, nos estertores, tenta fazer com que a gente trilhe. Eu espero, esperamos todos, que passar por essa pandemia, continuar com energia vital suficiente para nos movimentarmos nesta direção. Porque essa é uma direção que, além de poder fazer diferença no conjunto, também me parece que é a direção que dá o sentido mais pleno da nossa tarefa de educador, de educadora, da nossa tarefa de escola. Paro por aqui,
antes que o Erivan me diga que não mais do tempo, e aberta aqui para o diálogo que seja possível aqui nessas circunstâncias. Muito bem, Roseli. De antemão, a gente agradece pela importante explanação. O pessoal está comentando muito, né? Aqui, estou acompanhando aqui o chat na lateral aqui. Muita gente comentando que é momento da gente massificar, né, as escolas. Né, alguns comentários vão aparecer aqui na tela também. Então, para a gente é muito importante a sua fala nesse momento, né, em que estamos em isolamento social. É importante a gente reafirmar o princípio do estudo, da formação, então, nesse contexto que a TV FUNEC, inclusive, se insere. Então, o pessoal está parabenizando muito aqui você por sua fala. A gente teve um pico de mais de 840 pessoas assistindo de maneira simultânea, né? Então, isso é uma coisa muito boa, uma coisa muito importante. E aí, gente, nós vamos fazer, então, como já estamos fazendo... desde o primeiro bloco de ao vivo que nós tivemos aqui, nós vamos fazer pelo menos três questões, né? Muitas perguntas surgiram no chat, mas nós vamos tentar agrupar aí as questões e tentar fechar pelo menos três questões mais gerais para que Roseli possa, então, seguir aí um pouco conversando. Bom, a gente manda um abraço para o professor Gaudêncio Frigoto, que está assistindo essa live, né, que já esteve conosco aqui na TV FUNEC. Aliás, foi quem fez a aula magna, a aula de abertura da TV FUNEC. Então, um abraço para o Gaudêncio Frigoto. A camarada Celi Tafarel, a professora Celi Tafarel também, que está nos assistindo. Ana Keila, lá da Escola Politécnica Joaquim Venâncio, da Fiocruz. E tantos camaradas e camaradas, né, companheiros e companheiras que estão aparecendo aqui, né, mandando um abraço. Então, a gente, em nome desses, a gente estende esse enorme abraço para todos e todas. Então, vamos ver algumas questões que apareceram aqui, que estão aparecendo aqui para a gente formular, então, as perguntas. Lembrando que é super importante você que está assistindo aqui, ó, curtir esse vídeo, né, e depois compartilhar. Uma outra coisa é que o texto, a Roseli fez um texto, né, sobre a função social das escolas do campo. Esse texto circulou nos grupos em e-mail, mas nós aqui na TV FUNEC, quando terminar o vídeo, esse texto vai estar disponível na descrição do vídeo da Roseli, na descrição desse vídeo, desse ao vivo, um link, vocês clicam no link, vai direcionar para um local onde vocês podem baixar esse texto e ter acesso ao texto. Então, vamos todo mundo lá, quem não conhece esse texto, dá uma lida, porque eu acho que ele é fundamental, é um pouco também, essa fala da Roseli, tem muitos elementos que estão colocados nesse texto, então é super importante que vocês possam acessá-lo após essa live. Bom, a Cecília, né, Cecília Ludman, lá da Editora Expressão Popular, também está aqui assistindo, o Paulo Roberto e tantas outras pessoas estão acompanhando aqui a gente nesta live. Uma primeira questão, Roseli, na verdade é uma junção de tantas questões que apareceram, que é o seguinte, seria... Como trabalhar esses princípios, né, pensando nessa ideia da função social da escola, num ambiente de nova BNCC, escolas fechando, como alinhar tudo isso com a pandemia e suas múltiplas vertentes, política, econômica, entre elas o empobrecimento, mas também a questão pedagógica, ou seja, na tragédia da crise estrutural do capital, como é que a gente pensa, né, sobre a função social da escola, nesses elementos que foram aparecendo desde BNCC a fechamento das escolas, mas, assim, em geral, como é que pensar realmente nesse processo de crise estrutural. Então, essa seria uma primeira pergunta mais geral, e aí, se você pudesse, o tempo é um pouco curto, mas já podia responder um pouco essa para a gente um pouco também não se perder aqui. E aí, em seguida, a gente faz um segundo bloco, né? E por último, o terceiro bloco para a gente encerrando essa live. Sei que todo mundo está gostando, está animado, mas nossas lives têm demorado aí até 1h25, uma hora. Então, vamos aproveitar bem aqui o tempo. Está contigo a palavra para essa primeira questão? Certo. Na verdade, assim... Não sejamos ingênuos. A realidade, essas questões, tudo isso que está acontecendo não torna nada fácil o nosso trabalho. Por isso que eu falava no início
que o grande desafio é que a gente distribua as energias. É, nós precisamos continuar com a mobilização que nós temos, fortalecer a mobilização que nós temos, porque, sim, é um fato. Nós precisamos ter escola para realizar a tarefa, certo? Portanto, lutar contra o fechamento de escolas, lutar para que tenhamos mais escolas no campo, é condição necessária e objetiva para a realização da tarefa. E assim essas coisas, as questões, os problemas todos. Mas o que eu gostaria de chamar a atenção nossa, o que eu tentei chamar a atenção nossa, é de que o pior cenário, no sentido de que aí é vitória completa do outro lado, é que exatamente porque existe uma situação difícil, a gente simplesmente diga assim, bom, diante da BNCC, diante de tudo que tem aí, o que, que eu posso fazer? Eu preciso esperar o momento em que a situação melhore, que etc, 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 etc. Essa é a vitória do outro lado. Os mecanismos que estão sendo postos hoje na escola são exatamente para que os professores, as professoras, os educadores, as educadoras, afundem-se na alienação pedagógica. Deixem de se preocupar com os fundamentos da coisa. Deixem de discutir concepção de educação. Deixem de se preocupar em estudar, por exemplo, a agroecologia. Deixem de discutir projeto político-pedagógico da escola, porque precisa ficar atendendo ou contornando, fazendo a ginástica no sentido de atender essas coisas todas que vêm. É importante a gente ter presente que, afinal de contas, a realização de tudo que é posto para que as escolas façam é realizado nas escolas, pelos educadores, pelas educadoras, pelos estudantes. A realização prática acontece dentro da escola. Isso nos parece um bom fio para a gente puxar em relação a qual pode ser a nossa atitude em relação àquilo que nós temos certeza de que precisa ser feito. Por isso que a gente costuma chamar atenção para duas coisas que não é que resolvam, como a solução desses problemas faz parte de um quadro maior e, inclusive, ela tem desenhos um pouco diferenciados dependendo das circunstâncias, dos locais, etc. Mas tem duas coisas que nós não podemos deixar de fazer. Uma, quem segura as pontas, em última instância, pensando especialmente nas escolas do campo, são as comunidades. O vínculo com as comunidades para as escolas do campo é, além de um princípio pedagógico, ela é vital. Se a comunidade considerar que o que deve acontecer na escola é isso que está sendo posto para que ela faça, aí nós estamos em maus lençóis. Aí a nossa dificuldade será amplificada. Se a escola desenvolve um vínculo com processos vivos em que a comunidade perceba, e eu estou falando aqui em tese, mas as pessoas que estão ouvindo podem lembrar e podem pensar em muitas comunidades, em muitas práticas, em muitas escolas que conhecem, que talvez estejam nelas. Quando a comunidade percebe o real papel que a escola tem em relação à comunidade
e a vida que acontece ali e a própria solução dos problemas construídos coletivamente, esta força ajuda a pensar alternativas de como enfrentar toda essa situação que simplesmente cai sobre as nossas cabeças. E a outra coisa é, não podemos deixar de ir aos fundamentos. Se nós não tivermos firmeza da concepção de educação, do projeto educativo que nós temos, nós teremos bastante dificuldade para distinguir o que é essencial e o que é secundário, tanto naquilo que precisa ser feito, de que a gente não pode abrir mão, quanto daquilo pelo qual nós temos que efetivamente lutar, combater diretamente, e o que pode ser contornado. Enfim, algo assim para permitirmos os novos círculos. Não, não que eu respondi, mas acho que essa é uma perspectiva importante para a gente pensar. Sim, e claro, foi uma pergunta também muito enorme, né? Tipo, mas eu acho que é um pouco isso, né, para a gente seguir nosso debate. Tem uma outra questão, em alguma medida você já foi tocando em outras questões também que as pessoas foram respondendo, sobre, por exemplo, o papel da comunidade nesse processo mesmo de construção da escola, né? Então, um pouco você também já, em alguma medida, tocou isso já na sua fala. E aí tem uma questão que envolve a questão da educação remota, né? As pessoas estão aqui, né, muitas dizendo, ó, a educação, as aulas remotas estão invadindo, né, de maneira geral a sociedade, sim, as escolas, há toda uma pressão, principalmente de estados e municípios, em relação a... as aulas remotas, inclusive tentando fazer a sua validação e tudo mais. Então, tem uma pergunta, como é que a gente pensa o papel da escola nesse contexto de pandemia, nesse contexto de imposição da educação remota, né? E a educação à distância como um processo permanente de ameaça à formação dos educadores. Então, essa é uma outra questão que apareceu aqui, que envolve, né, as aulas remotas e a educação à distância na formação de professores. Então, pudesse falar sobre isso, aí em seguida a gente vai para uma terceira e um pouco já caminhando para as considerações. Ah, então, aqui, muito, muito rapidamente, assim, acho que ninguém que está aqui no nosso círculo de diálogo nesse momento, ninguém acredita que é possível compreender, discutir e ajudar a construir agroecologia, já que esse foi o nosso foco, à distância. Essa é a questão. A tarefa educativa que nós temos é presencial, é trabalho coletivo, é vida, vida com vida. Essa tarefa que está posta para as escolas do campo não se realiza com educação à distância. É por isso que nós somos, e sempre fomos, nós somos contra a ideia de que a escola seja, e a educação básica menos ainda, no formato da educação à distância. E isso, como já foi discutido aqui em outras lives, isso não tem nada a ver com a contrariedade em relação ao uso da tecnologia. Nós estamos aqui conversando através desse meio tecnológico, e se ele não existisse, nós nesse momento não estaríamos dialogando, e certamente não estaríamos em tantas pessoas. Ou seja, nós não somos contra isso, isso faz parte. A questão é achar que isto substitui as relações sociais vivas, capazes de construir isso tudo que nós estávamos falando antes. Então, essa é a questão. Por isso, essa mobilização que estamos fazendo, que a Educação do Campo está fazendo, que outros grupos estão fazendo, para que, a propósito da pandemia,
não se aproveite o ensejo para entrar com algo que, além de todos os objetivos que já foram analisados, né, de mercantilização, de quem é que vai ganhar com isso, tem ainda o ingrediente de um controle ainda mais absoluto do que, afinal de contas, acontecerá nesse diálogo, nesse contato entre educadores e educandos. Essa é uma questão grave, por isso a mobilização está sendo forte. E é isso, nós não temos como realizar essa tarefa educativa na concepção que nós temos, nesse formato. Isso, Erivan. Muito bem, Josemi. E, por fim, a última questão que envolve sobre as nossas tarefas, né? As tarefas enquanto educadores do campo, que seria mesmo qual o papel, de fato, né, dos educadores do campo nesse processo, que é um processo de luta, né, e resistência, e, ao mesmo tempo, de construção das escolas do campo. Então, a última questão é um pouco sobre o papel de nós aqui, educadores, nessas centenas de educadores que estão nos assistindo aqui, um pouco a gente pensar mesmo sobre o papel dos educadores mesmo, nesse sentido, na efetivação, de fato, da função social da escola do campo. Então, essa seria a última questão nossa para esta live. Reitero, na verdade, a reflexão, talvez já feita, mas para frisar, né, que existem o papel, as tarefas, dependem muito também da situação em que nos encontramos. Então, por isso, essa é uma discussão que precisa ser feita nos próprios coletivos, aproveitando esse meio que agora nós temos, né, nos próprios coletivos, porque nós precisamos analisar a situação que nós temos efetivamente lá no local, inclusive para entender prioridades que temos. Porque as prioridades de mobilização, por exemplo, podem ser um pouco diferenciadas, a depender, considerando especialmente a diversidade que nós temos, quando a gente fala em escolas do campo, escolas camponesas, na verdade, isto é um mundo de identidades, de sujeitos, de processos diferenciados. Então, ou seja, a análise da situação precisa ser feita sempre em cada local. Mas eu chamaria atenção do ponto de vista de algo que é geral, e há duas tarefas, além desta da mobilização, que já está posta como tarefa de todas nós. Uma das tarefas é a gente conseguir discutir coletivamente, pensar também, cada um que tem essa tarefa, naquilo onde trabalha, no curso, na escola, etc., reparar melhor, pensar, examinar aquilo que nós já fazemos. Porque, vejam, toda essa análise que a gente está fazendo, ela só consegue ser feita porque nós temos práticas nessa direção. A gente não conseguiria falar da potência da agroecologia se nós não tivéssemos práticas e cada vez mais fortes e abrangentes de agroecologia. E nós não conseguiríamos falar da tarefa da escola do campo se nós já não tivéssemos escolas do campo no caminho e construindo essa tarefa na prática, no seu dia a dia. Então, ou seja, há muitas coisas que acontecem nas escolas hoje, ou no entorno da escola, que talvez até a gente tenha naturalizado e nem se dê conta de quanto importante isso é. Talvez agora, inclusive nessa situação da pandemia e dessa obrigatoriedade de isolamento, seja até um momento importante, afinal de contas, não estando lá na escola, do que mesmo os estudantes sentem falta. Não é? O que, que é, qual é esse diferencial que tem na escola que faz com que se queira retornar a ela? Então, reparar naquilo que nós fazemos, nas práticas que nós temos, no ambiente educativo que a gente tem buscado construir nessas escolas, e pensar até que ponto nós já conseguimos potencializar pedagogicamente aquilo que nós temos no nosso entorno.
em alguns lugares no entorno mais próximo, ali mesmo na comunidade, em alguns locais talvez no entorno um pouco mais distante. Né? Mas esses processos vivos que trazem uma dimensão educativa, emancipadora, que exigem conhecimentos de uma outra ordem, não simples instruções para fazer testes, essa exigência de conhecimento, até que ponto esses processos a gente já consegue enxergar naquilo que nós temos dentro da escola? Porque isso nos dá a chave da mobilização por aquilo que nós não podemos perder, porque nós já temos e podemos potencializar e podemos avançar. E a segunda tarefa, insisto novamente, precisamos ir atrás dos fundamentos. Precisamos ter a humildade de pensar, eu dizia no início, que o tamanho da tarefa, pelas contradições que estão à nossa volta e pelo horizonte que agora a gente enxerga, talvez de maneira mais clara do que em outros momentos, nenhum de nós está suficientemente preparado para essa tarefa. Nós precisamos nos organizar para processos formativos nossos. Precisamos nos organizar para ir atrás dos fundamentos, especialmente os fundamentos da pedagogia. Nós precisamos entender melhor qual é a concepção de educação que está presente entre nós, qual é a concepção de educação disso que estão tentando nos pôr e impor para as escolas, qual é a concepção de educação que efetivamente nos permite atender as questões, os desafios que o tempo histórico coloca para nós e que exatamente pelo que nós representamos enquanto grupo, enquanto classe, a nossa responsabilidade é maior e hoje cada vez fica mais claro que, na verdade, o nosso trabalho, a nossa responsabilidade será pelo bem da humanidade, do planeta, não só de nós mesmos. Isso amplia muito a nossa tarefa, mas também dá um sentido grande e um sentido que cultiva a nossa energia vital. E acho que finalizando, né, Erivan, que já passamos desse tempo que vocês previram, agradeço imensamente quem estava acompanhando, não estou vendo daqui todos que estão, depois eu vou olhar isso, mas agradeço muito a atenção. Novamente peço desculpas aí por uma certa falta de traquejo ainda com essa forma de comunicação, não sei se me ouviram tão bem, mas, enfim, a gente vai aprendendo e talvez nos encontremos em outros momentos desse círculo de diálogo. Um abraço enormemente fraterno para todas e todas e muita força e nos cuidemos bem, porque a tarefa que nós temos exigirá muita saúde da nossa parte, muita energia vital. Isso, Erivan. Muito bem, Roseli. A gente agradece em nome de todos os educadores que aqui estão. A gente lembra também que, né, o seu agradecimento virtual aqui, né, queríamos estar aí para dar um abraço. Super importante a gente seguir, né, gente, nessa reta final, poder compartilhar essa live que vai ficar disponível para que outros educadores tenham acesso. Um grande abraço para pessoas históricas aí, né, que coordenadores de cursos do Pronera, né, a gente tá vendo muita gente passando por aqui, Adelaide, Jonas, Rosana lá da Bahia, a gente agradece imensamente ao Brasil de Fato e à Editora Expressão Popular, que tem sido super parceira na construção da TV Fonec, né, então é importante que a gente possa também seguir a Editora Expressão Popular, seguir nas redes sociais a Expressão Popular, o Brasil de Fato, todos esses instrumentos que nós, enquanto classe trabalhadora, fomos construindo, né? Lembrando a história do Clube do Livro, que o Miguel já falou, então é importante que a gente possa se cadastrar lá no Clube do Livro. A gente lembra ainda que
o texto, eu já mandei o texto aí no bate-papo de vocês, o texto da Roseli, mas também vai ter um link aqui que vai ficar disponível para que vocês possam acessar diretamente esse texto sobre a função social das escolas do campo. A semana que vem nós vamos ter um debate também super importante, que é o debate sobre a formação de educadores. Vai estar conosco Mônica Molina e a professora Helena de Freitas, né? Então vai ser um debate super interessante. A programação do mês de junho também está assim, muito, muito, muito legal, muito bacana, para a gente seguir aí fortalecendo o nosso processo de estudo nesse contexto da pandemia, né? Então, a gente volta aí reforçar a importância de que a gente possa continuar se inscrevendo no canal. Hoje, o canal ele tem mais de 2.550 pessoas inscritas. Para vocês, é importante que ative o sininho que tem aí do lado, porque esse sininho vai avisar toda vez que tiver um vídeo que sai na TV Fonec. Toda quinta-feira a gente tem os ao vivo, né, a partir das 19 horas, e a gente também, durante a semana, está criando um cronograma para publicar diversos vídeos. Vídeos esses, o quê? De experiências de educação do campo e das escolas do campo. Então, vocês entrem em contato com os fóruns estaduais e comitês estaduais. Se tem vídeo de experiência que acha bacana, vem aqui para o canal da TV Fonec, manda para os fóruns estaduais, que os fóruns estaduais mandarão, então, para a TV Fonec, e a gente vai publicando, porque esse é um espaço também de memória e de debate, assim, da educação do campo do Brasil. Então, esse é um instrumento nosso, e a semana que vem a gente se encontra aqui no mesmo horário, a quinta-feira, para fazer o debate sobre a formação de educadores. Então, Roseli, manda aí um salve geral, um tchau para a galera, para a gente ir encerrando, então, esta live aqui. Abração a todos, abraço fraterno. Até a próxima quinta. Até a próxima quinta. Gente, então, um abraço, fiquem todos em casa, bebam muita água, se hidratem, tá? Quem puder, fique em casa, álcool em gel, máscara e tudo mais. É isso aí, e é com a solidariedade de classe que nós vamos sair, então, desta pandemia. Então, um abraço a todos e todas e até a semana que vem.